Salve rapaziada, começando mais um Vídeozão Insano. E bom, tropa, no vídeo de hoje vou passar para vocês a melhor sensibilidade para subir capa. E essa sensi tá perfeita para Desert, M1014, UMP, e ela é uma sensi cheatada para todos os celulares, hein, doidão? Mas antes de tudo, de eu tá passando a sensi, quero tá pedindo para vocês humildemente, minha tropa, para vocês tá clicando aí no botão legal para cima. Você deixar no seu like vai tá ajudando muito. E se você é novo aqui no canal, ainda não é inscrito, já se inscreve, hein, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar sensibilidade, você não perder, meu parceiro. E essa sensibilidade, minha tropa, tá funcionando para todos os modos. Mapa aberto como ranqueada, mapa fechado como 4x4, gladiadores, X1. E depois que você usar essa sensi cheatada, com a Desert, com a M1014 e a UMP, geral vai te acusar de cheatado. E para ela ficar perfeita e você tá full vermelho igual cheat, obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações aqui do vídeo. Garanto que se você fazer todo o passo a passo, tudo certinho, você vai sair daqui cheatado. Você vai conseguir aumentar sua taxa de HS, sua jogabilidade vai melhorar e você vai estar oprimindo geral aí no cenário. E Moto FF, como você consegue achar essa sensibilidade perfeita? Bom, rapaziada, para eu achar a sensibilidade perfeita, até o nível dela ficar igual hack, eu me dedico bastante, mano. Passo o dia todo testando várias DPI. Vou mexendo no botão de atirar, vou testando várias configurações do celular, vou mexendo na sensibilidade e a qual for a sensi perfeita que tiver grudando full vermelho em qualquer celular, já vou anotando para passar para vocês. Então aqui é bem garantido, meu parceiro, que você vai ter a melhor sensibilidade para oprimir geral no cenário. E sem contar que a sensibilidade de hoje é uma sensi cheatada, mas eu tá passando de graça para vocês. Então já deixa seu like aí no vídeo, hein, doidão? Bora bater uma meta de 650 likes. Se bater, minha tropa, vai estar me motivando mais e mais para achar essa sensibilidade cheatada perfeita para você. Então já se liga, hein, meu pivete. Já vou estar passando a primeira configuração. E ela é uma das mais importantes funções e que mais influencia para estar subindo capa. Fica aí no HUD e sempre precisa a gente estar mexendo, que é no botão de puxar a capa. Minha tropa, o botão de puxar a capa é uma das principais funções e que mais influencia para a gente estar subindo capa. E é o seguinte, rapaziada. O tamanho do botão de atirar, você vai estar colocando aí, meu parceiro, no 39, 47 e 56. Mas primeiro, meu parceiro, você vai estar testando aí a sense e a DPI que você for pegar no vídeo, você vai testar com seu próprio botão de atirar que você já tá usando. Se a mira ficar passando da cabeça ou ficar pegando no peito, aí você vai colocar esse tamanho que falei. A próxima configuração se chama velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. Dependendo de alguns celulares, pode ser chamado até de velocidade da rolagem, mas é tudo a mesma função, só é diferente o nome mesmo, minha tropa. E vocês vão colocar do jeito que tá na tela para vocês. Então, velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, ou dependendo sendo velocidade da rolagem, você vai colocar no máximo menos uma casa, beleza? Bom, rapaziada, a próxima configuração, mano, vai estar ajudando a vocês aí que tem lag no Free Fire, que seu Free Fire trava nas partidas. E isso aqui, mano, vai estar otimizando seu Free Fire para estar rodando lisinho. E essa função se chama escala de animação, escala de transição e animação da janela. E vocês vão estar encontrando essa função em opções do desenvolvedor, beleza, tropa? E provavelmente, rapaziada, no celular de vocês, essa configuração vai estar tudo no 1.0. E você vai estar colocando elas do jeito que eu vou estar falando. Ou seja, vocês vão colocar aí, tropa, a escala de animação da janela no desligado. A escala de transição, você vai colocar no desligado. E a animação de janela, também você vai colocar no desligado, beleza? Essa função, mano, vai estar ajudando muito a otimizar seu Free Fire, pra parar de ficar lagando e travando. E também vai estar melhorando aí seu desempenho na sensibilidade, hein? Tamanho de texto ou tamanho de fonte, pode estar deixando no mais pequeno. O som do mais grande, você vai deixar desativado. E o atraso ao tocar e pressionar, pode deixar sempre no curto. Tempo de permanência no personalizado e 1 segundo. Bom, doidão, a próxima configuração, bora tá indo pra sensibilidade. E bora começar pelas DPI. Hoje vou tá passando duas DPI cheatadas pra nova atualização. É uma DPI abaixo de 600 e outra acima de 600. Então bora que bora, meu pivete. E mano, a primeira DPI é abaixo de 600. Você vai colocar no 575. Se você colocar, mano, e pular para outro número, rapaziada, não tem problema. E se liga, tropa, não se esquece da sensibilidade dessa DPI que eu vou falar. Mas vou passar a segunda DPI acima de 600 para celulares que suportam uma DPI mais alta. E você vai colocar a DPI acima de 600 no 659. Essa DPI tá perfeita
pra Desert, UMP, M1014, pras armas do meta. E se você colocar e pular pra outro número também, não tem problema, hein, doidão. Mas coloca que tô falando. Bom, rapaziada, só bora que bora pra melhor sensibilidade pra essas duas DPI. Lembrando que a Sensi também pega em celular que não tem DPI, beleza? Mas antes de tudo, de eu tá passando a sensibilidade, quero tá mandando um salvezão pra minha tropa que comentou melhor sensibilidade aí no vídeo passado. Então bora que bora. E o salvezão do vídeo de hoje vai para o meu parceiro, Red da Sense. Um salvezão para o meu mano, Miguel Trindade. Um salve para o meu parceiro, Free Fire Conta. Um salve para o meu mano, Pedro Levi. E um salve também para minha parceira, Maria Vitória. Bom, rapaziada, esses foram os salvezão de hoje, mano. E para você tá participando e tá ganhando um salve no próximo vídeo, é só você comentar várias vezes aqui nos comentários desse vídeo, melhor sensibilidade. E se caso seu comentário não aparecer no vídeo de hoje, desiste de comentar não, hein, meu pivete, que qualquer hora seu comentário vai ser escolhido pra você tá ganhando aquele salvezão aqui em vídeo do Moto FF, tá ligado, meu parceiro? Bom, minha tropa, agora bora que bora pra melhor sensibilidade. A geral, meu parceiro, você vai colocar aí no 92, beleza? A mira 2x você vai colocar no 98. A mira 4x você vai colocar no 100. A WM deixa no 30. E a olhadinha no 65. E não se esquece da sense do ponto vermelho, hein, doidão? Mas primeiro, rapaziada, antes de vocês pegarem o ponto vermelho, eu quero que vocês comentem aí nos comentários a palavra que tá na tela pra vocês. Vou tô olhando todos os comentários e vou tá deixando o coração pra vocês, beleza, minha tropa? E a sense do ponto vermelho, mano, você vai colocar aí no 94. Essa sense tá perfeita. E caso essa sense não fique boa no celular de vocês, deixa aí nos comentários qual é o celular, beleza, doidão? Então é isso, tropa. Essa sensibilidade de hoje é a melhor sensibilidade perfeita pra Desert, UMP, M1014, com as armas do meta. Passa ela de graça pra todos os celulares. Então não perde tempo, hein, doidão? Já corre pro jogo, coloca as configurações, coloca a sense perfeita do vídeo, tudo certinho pra você tá mais no geral no cenário. E tamo chegando ao fim de mais um videozão insano, rapaziada. Obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem deixar seu like, vai estar ajudando muito. E se você é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve, meu pivete. E ativa o sininho das notificações na função todos, beleza? Tamo junto, minha tropa. Fica com Deus e até o videozão de amanhã.